É, né? Mais um ano se passou. Agora é hora de reviver as lembranças e guardar cada momento bom desse ano no seu coração. E agora chegou a hora de celebrar o que está por vir. Vem aí 2022. O Natal e o Ano Novo é o dia de reunir a família, de paz e união. E que nós continue cultivando bons sentimentos. E que vocês tenham um ótimo final de ano. Eu desejo um Feliz Natal, um próspero Ano Novo para vocês. Fala galera, aqui é o Guilherme Melo e hoje eu vim aqui para mostrar para vocês como que faz uma chaminé para enfeitar a sua casa para o Natal. Então se você quer assistir, bora pro vídeo. E pessoal, nós vamos fazer uma chaminé de canto bem aqui. E para isso vocês precisam ter várias placas de isopor, EVA para fazer os tijolinhos e várias caixas de papelão que vai precisar fazer a estrutura da chaminé. E galera, agora nós vamos fazer a montagem das caixas para fazer a estrutura da chaminé. E galera, o primeiro passo é recortar as caixas de papelão para fazer a estrutura da chaminé ou nos cantos ou no meio da parede da sua casa. Você que escolhe onde você quer fazer. A gente tá fazendo no canto. E aí vocês têm que recortar assim, desse jeito, vou fazer no canto. E aí tá assim, ó, por enquanto. Ela fica bem bonita, pessoal. Olha, pessoal, já tá criando uma estrutura boa de chaminé. Já tá aqui com as paredinhas do lado, com o negocinho ali. Aí agora coloca essa coisa lá no fundo. E aí agora coloca essa parte aqui, ó, pra ser aonde vai ficar o foguinho da chaminé. E aí, pessoal, quando vocês colocar isso aqui, vocês passam essas fitas aqui pra ele não ficar caindo pro lado e nem pra trás. Aí, pessoal, vocês pegam uma caixa desse tamanho aqui, ou se tiver duas colas, e coloca bem aqui assim, ó, pra já dar uma mini estrutura pra nossa lareira. E aqui atrás a gente coloca essa caixa aqui, ó. Isso, assim, pessoal. E galera, agora o segundo passo é você cortar o isopor no ângulo da sua parede. E depois que cortar tudo no ângulo da sua parede, tipo assim, ó, no ângulo da sua parede assim, aí você vem aqui e fecha a frente. Aí depois de fechar tudo, coloca pra colocar os tijolinhos, pra ficar bem bonito. Aí você corta bem assim, olha, pra ficar bem legal. Pode colocar, olha. Ali atrás, galera, a gente vai colocar um negócio, tá? Mas ó como fica. Fica bem no ângulo da sua parede, bem retinho. Aí, pessoal, tá ficando assim. E agora você vem com um fechamento aqui. Pessoal, aí você corta assim pra fazer a parte da frente da chaminé. E aí agora nós vamos colocar ali, olha. Olha lá. Aí vocês deixam assim, ó, bem retinho, pra ficar aqui assim. E olha lá o buraquinho onde a gente vai colocar a nossa coisinha de piscar pra fazer o negócio, que é o foguinho. Aí, galera, fica bem desse jeito aqui, ó. E como eu já falei pra vocês, tem que ficar assim, ó, encostado aqui em cima. E lá dentro um buraquinho pra colocar o foguinho. E aí vocês cortam o tamanho que é essa caixa de cima e o tamanho da caixa de baixo pra fazer o fechamento. E nós vamos montar agora a parte da chaminé. Nós vamos colocar a caixa de papelão bem aqui. E aí tá ficando assim. Aí pega outra caixa de papelão e coloca em cima, pra ficar assim. Mais caixa de papelão?
Aí não, aí vocês fazem isso aqui, olha. Mostra aí, pai, como é que faz. Vocês pegam o isopor, aí vocês cortam. Aí vocês vai colocando um aqui, um na frente e um dos lados. E aí, pra não ficar caindo, vocês podem colocar essas fitas aqui pra não ficar sempre caindo. É a fita crepe. Então vamos lá colocar. Pronto, gente. Olha isso como tá. Ficou muito top. Olha, eu vou vir aqui um pouquinho mais pra longe pra mostrar pra vocês, ó. Ali a parte de baixo. Aí vem subindo, subindo. E ali a parte de cima, gente. Agora vamos fazer a parte dos tijolinhos. Agora a gente vai fazer a parte dos tijolinhos, galera. Galera, agora nós vamos iniciar a colocação dos tijolinhos. E as medidas deles foram 20 por 6. E agora a gente vai colocar tudo aqui e vocês vão ver no decorrer do vídeo. Pessoal, aqui a gente vai revestir de preto com papel carmuça para parecer uma pedra, um papel igual a esse aqui, ó. Para ficar assim, parecendo tipo uma pedra na nossa lareira junto com o chaminé. Pessoal, olha como tá ficando tipo assim, um negocinho tipo pedra, sabe? Uma pedrinha que fica em cima da lareira. Aqui a gente vai colocar o resto dos tijolinhos e tá ficando bem assim, ó. Tá ficando super legal. Pessoal, já tá pronto a parte que imita uma pedra de mármore para dar um toque nessa chaminé para ficar mais bonito. Pessoal, agora nós estamos iniciando aqui as partes dos tijolinhos da parte da frente da nossa chaminé. E vai ficar muito top, gente. Nós vamos colocar aqui e vocês vão ver aí ao decorrer do vídeo.
Pessoal, olha como tá ficando nossos tijolinhos na parte da frente. Tá ficando muito bonito. E agora só falta aquela parte ali de baixo e já vai estar pronto e a gente vai para outro passo. E pessoal, como eu disse, o nome desse papel aqui que a gente tá colocando aqui dentro é papel carmoço, o mesmo aqui da nossa imitação de pedra de mármore. E galera, agora nós vamos colocar esse papel aqui, que é meio transparente, para virar o fogo. O nome desse papel é papel celofane. E ele é transparentinho, aí a gente junta com o vermelho e fica meio laranja. Aí a gente coloca o pisca-pisca dentro, fica parecendo um fogo de verdade mesmo. Aí, pessoal, vocês juntam um papel celofane amarelo com vermelho. Aí vai ficar desse jeito aqui, ó. Aí vocês colocam pisca-pisca dentro, fica parecendo um fogo mesmo na sua lareira. E olha isso como tá. Parecendo um foguinho mesmo. E galera, agora nós vamos montar a parte de cima da nossa chaminé. Vamos lá. Agora com os tijolinhos tudo pronto. Colocamos aqui a primeira caixa. Aí agora vem aqui. Pega essa outra caixa. E coloca ali. Formar a estrutura. Pra formar a estrutura da chaminé. E aí, pega a chaminé com os tijolinhos já pronto. E coloca lá. Olha lá, gente, como tá ficando. Muito top. Olha. Ixi, pai. Pessoal, nós pegamos outro pisca-pisca que nós tinha aqui no meu guarda-roupa e nós esticamos aqui por cima da nossa chaminé. E olha como ficou legal. Aí aqui a gente colocou o nosso presépio e aqui nós colocamos a minha foto que eu tirei com o Papai Noel lá em 2019. E pessoal, nós vamos colocar essa meia aqui agora, nessa parte aqui, uma meia de Natal. Olha como ficou legal. Ficou muito bonito. E agora nós vamos colocar esse quadro aqui que nós tiramos foto com o Papai Noel, que nós estamos em família. E tá ficando assim, galera, olha. Bem bonito. E galera, agora nós vamos colocar essa fita decorativa para finalizar nossa chaminé. Ó, começa aqui embaixo. Aí sobe aqui pra cima, ó, essa parte aqui. Aí vem aqui, ó. Aí agora aqui, a gente tá ficando muito legal. Tá ficando top. Ó, coloca ali. Aí agora coloca aqui embaixo. E aí a gente vai tirar essa partezinha. Ah não, nós colocamos ali pra trás. Olha, gente, como ficou. Bem top. E pessoal, agora que nós já encerramos a nossa chaminé, eu vou gravar uns takes pra vocês. Um com as luzes acesas, um com a luz apagada. E vocês vão ver como vai ficar.
vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Compartilhe os vídeos para os seus amigos. E hoje aqui no vídeo eu ensinei umas dicas de como fazer uma chaminé sem gastar muito dinheiro, só com papelão, isopor, EVA, e é isso. E com os enfeites que você já tem na sua casa. Tchau, galera, até o próximo vídeo!